Salve galera, começando mais um Monark Talks. Hoje eu tô com o deputado federal, o de Paula. Tudo bom, cara? Tudo bem, Monark. Que alegria, que prazer <laughs> estar aqui com você. Igualmente. Prazer mesmo, de verdade. Tá aí sendo perseguido pelo Xandão, né? Como todo mundo no Brasil, aparentemente, que, que, que incomode, que fale algumas umas verdades e começa a ser perseguido. Como que você tá avaliando essas coisas aí? Você viu que o Bolsonaro perdeu hoje o. perdeu a chance de disputar perdeu mesmo? você acha que já é, já era? como que tá sentindo no teu coração as coisas acontecendo? sim perdeu perdeu uh, esse momento já era realmente esperado por ele né e Desde esperado dias. por todos que que sabem desse momento delicado que nós estamos vivendo aqui no Brasil uh, mas eu queria começar esse nosso bate papo monarque primeiro dizendo que é, eu Topei vim aqui hoje né? e fui muito aconselhado a não vir. Né? E por que que eu topei vim aqui hoje? Primeiro porque é em respeito ao que você representa para o Brasil, de alguma forma. É, você hoje é um influenciador é, de uma galera, de uma juventude que pensa o Brasil, não é? Que deseja um novo Brasil, que deseja que esse país seja realmente livre, seja realmente o Brasil que a nossa Constituição diz, mostra. E vendo tudo isso que você está sofrendo, né? eu estou há dois anos sem rede social, é, no dia 20 de agosto de 2021, a Polícia Federal esteve na minha casa fazendo busca e apreensão. É e desde lá eu estou sem as minhas redes sociais enfrentei uma reeleição sem ter direito às redes sociais hoje eu sou o único deputado federal no Brasil sem direito às redes sociais mas deixa eu lhe dizer aqui uma coisa que está no meu coração eu sou um cara que que amo a Bíblia é uma palavra de Deus e tenho a minha fé e tem três histórias na Bíblia que eu pensei muito nelas antes de vir até aqui. A primeira foram palavras do Mestre Jesus. Ele disse assim: é, qual é o rei que se prepara para ir para uma guerra e não calcula antes com quantos soldados ele vai para a guerra enfrentar o outro rei? E ao perceber que ele não terá condições de ganhar esta guerra com o número de soldados que ele tem, ele deverá antes é, tentar a paz. Para que ele não perca aquela guerra e lute aquela guerra inutilmente. Bem, Jesus ele não era covarde, ele não estava propondo covardia, ele estava propondo ali inteligência emocional. Né? Se eu vou para uma guerra e eu percebo que eu não posso ganhar esta guerra naquele momento, eu recuo e me preparo para o dia seguinte. É... Há uma outra palavra também de Jesus, um dia, monarque, ele estava. Não é assim? Numa conversa com os seus discípulos, de repente, cara, é, ele percebe que o mal está se aproximando, né? É, e ele diz: Olha, Satanás está se aproximando e eu estou indo embora, não é? E ele sai, ele acaba ali com aquela reunião repentinamente porque o mal estava vindo e, obviamente, estava vindo para tentar prendê-lo, alguma coisa assim. E Jesus sai dali. E, e não sai porque, repito, ele era um covarde, não. Ele sai porque ele ainda tinha uma missão para cumprir e, de alguma forma, o mal queria antecipar a sua prisão e impedir que ele cumprisse a missão que ele tinha que cumprir. Por que, que eu estou te falando isso, cara? Eu estou te falando isso é, porque, é, obviamente, que eu antes, é, dentro, dentro da minha manifestação de fé, eu oro sempre. E aí, essa noite, eu orei também aí por você. Obrigado. E disse, cara, é, eu acho que Deus está me dando aí uma palavra para esse cara. E qual é a palavra? Monarque, é, mantenha-se vivo, sabe? Mantenha-se vivo. Mantenha-se vivo por quê? Porque a nação precisa de você, precisa da sua voz, precisa. É da sua expressão tá certo mas nós estamos vivendo uma guerra nesse momento que a gente precisa ter muita inteligência emocional de entender que às vezes não por um ato de covardia mas por um ato de inteligência a gente precisa fazer o que Jesus falou sabe calcular para ver se essa guerra ela deve ser travada agora, ela deve ser vencida agora ou não? Tá entendendo? É, e, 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 e e aí, e aí por que, que eu tô te falando isso, uhum. cara? Porque é simples, é simples, é simples. É um um monarca hoje para mim, para os meus filhos que gostam de você. Salve. É, o Tony Neto Israel Esther. Salve, Tony, salve, ter, Esther, salve Israel. Que gosto muito Obrigado de você acompanhar. e que te admiram muito. Cara, você é mais importante para essa turma, você é mais importante para o Brasil. É... É... é livre do que preso. Tá entendendo? Ah, ah, sim. Eu gostaria de não ser preso também. Não, sim! <laughs> sim, sim, é verdade. <laughs> sim. Então, a. a, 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 a... Eu entendo que eu vi um vídeo seu, cara, que vídeo, que, que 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 corte ali da tua fala, você falando de que o Brasil acabou e você expressando a, a sua revolta, a sua tristeza por esse momento aqui do Brasil. É e, triste mesmo. É, e o que, que eu entendo, Monarque? Você está falando aqui com um cara que é deputado federal, que está há dois anos sem rede social, que teve a Polícia Federal na casa dele não porque é bandido, não não porque rouba, não porque tem esquema, porque eu não coloquei o meu caráter no, no balcão de negócios aí da política. Tive todos os meus sigilos quebrados. Se eu fosse um bandido, eu já estaria preso, eles já teriam, já me pego já, uhum. sabe? Mas a Polícia Federal foi na minha casa porque esse é o um momento triste que nós estamos vivendo aqui, não é aqui na nação. Mas por que, que eu quero lhe dizer e também para os seus seguidores, por que, que eu não creio que esse jogo acabou? Por que, que eu não creio que o Brasil acabou. Por que, que eu não creio que a coisa já era? Primeiro, porque eu acredito que o jogo da democracia ele é um jogo pendular. Nós já tivemos momentos nessa nação tão difíceis quanto. Isso a diferença é que talvez a gente não, não estivesse vivo na época. Não é? A gente está vivo é na nossa época. E esta alternância de poder. Ela, ela, ela é ela é pendular e é bom que ela seja pendular é bom que a esquerda chegue no poder, é bom que a direita chegue no poder, é, sabe? Por mais observações que eu tenho contra a esquerda, mas eu entendo que nós vivemos em uma democracia. Eu entendo, assim como você sempre defende aqui, eu sabia não é? Que a gente vivesse em não é, o, né? não é ok, mas ok, ok, ok. <laughs> a gente hoje não está vivendo realmente em uma em uma democracia plena como a gente quer. É uma ditadura é, do judiciário, é, cara. Eu, eu, a gente tem que eu ser realista Eu concordo com coisas. você. Isso eu concordo com você, tá certo? É, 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 é triste você ouvir, não é assim? Por exemplo, o presidente da República falar que, que, que a democracia ela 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 pode ser é relativa, é, é, relativizada. Eu vi, o Lula ela ela é, é triste você não, ouvir eu, eu, não é, se eu, o eu, presidente eu... da nação não é, falando isso, né? E ele que foi eleito como, como defensor da democracia. Então, isso é muito triste. Mas é, é, dentro desta sociedade plural, é claro que você vai ter hora esquerda, hora direita e tá. Mas eu não tenho dúvida de que é, o que aconteceu em 2018 vai voltar a acontecer, ou seja, eu tenho certeza de que as pessoas boas, de que os homens de bem, de que a direita... E aí quando eu falo direita, Monarca, eu não, eu não estou aqui dizendo de que tudo na direita é bom, de que todos que estão na direita são, são perfeitos ou que amam a nação brasileira. Tem muito canalha também na direita, tem muito bandido também na direita, não é? A, a, a questão toda é que eu, eu creio nesse nosso retorno por uma coisa só... A esquerda nunca foi tão esquerda, ela nunca foi tão sem máscara como está sendo agora, não é? A esquerda é, hoje em dia é refém do globalismo, nem é mais esquerda. De não, verdade, isso exatamente, né? exatamente, exatamente. Então, você vê é, ministro Flávio Dino é, é, falando é, é, claramente, só é possível preservar a liberdade de expressão regulando-a. Não é? Mas aonde que cabe regulação na liberdade de expressão? Sim. Não é verdade? Então é, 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 não é liberdade se for regulado. Então inclusive. não é liberdade. Então é. não é liberdade. Não é. Então o que eu entendo é que a, a, os sinais que nós estamos vendo é muito claros de que a, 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 o próprio sistema que abraçou o presidente Lula, o próprio sistema que Colocou Lula no poder, não é? E eu não, e eu não sou daqueles, sabe, monarque, que torce para avião cair porque não gosta do piloto. Não, não, não. Eu, eu, eu não votei em Lula, eu nunca votei no PT, mas se é isto que está posto aí. É o que está posto. Se... É o que está posto. Então, vamos aí tentar. Eu eu tento fazer hoje uma oposição, não é? Não gritando Lula ladrão, Lula não porque isso não vai levar a nada. Sim, todo mundo já sabe eu isso. Eu tento fazer uma oposição propositiva, Sim. não é? Para pelo menos oferecer algum tipo de alternativa para essa nação. Agora, a, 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 por que, que eu acredito que, que nem tudo está perdido? Quando eu vejo é, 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 o voto o voto, por exemplo, que agora nesse nesse, nesse nessa de... votação agora Do nesse CSR. julgamento, né? uhum. não é? É, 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 é dado dado aí por um aí desses ministros. Eu até anotei aqui esse voto, o ministro Raul Araújo, e ele diz o seguinte: olha, olha que declaração que ele diz, parece um monarca falando. <laughs> e, olha só, abre aspas, em uma democracia não há de ter limites ao direito fundamental a dúvida, a curiosidade e a desconfiança. Cada cidadão é livre para crer ou descrer no bem que entender, para divulgar, para duvidar, e esta ampla liberdade de pensamentos não pressupõe ou, uma, é, ou demanda elementos racionais, que o justifique ou legitime. E não precisa fundar se em discursos. Qualquer cidadão pode defender e desejar modelos de votação diferentes daquele vigorante no país, qualquer que seja o formato, não é? Então, quando o, o ministro Raul Araújo dá esse voto, não é, e expressa dessa forma, dizendo que nós temos sim liberdade de duvidar, nós temos sim deveríamos ter liberdade de falar contrariamente, sim. Tá certo? Então, quando eu vejo esse tipo de comportamento, não é? quando eu vejo, por exemplo, o editorial do, do Estadão, não é? em maio falando que a, a é Moraes, ele é um censor, cara. Isso o Estadão falando, isso a imprensa falando. É, acabou o consórcio. É? Não hoje é isso? Depois... É, é isso aí, não é? E aí você vê também o próprio Estadão dizendo de que os ministros da Suprema Corte precisam controlar Moraes, não é? Quando, quando eu vejo é, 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 o, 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 o próprio Estadão dizendo de que o comportamento do ministro Moraes de alguma forma desmoraliza a Suprema Corte do país, ou seja,. É a imprensa, é a própria imprensa se manifestando. A ministra, é, a subprocuradora-geral, vai. Está é, na veja agora, que vai agora, essa semana, aí as bancas, não é? Falando sobre o confronto de ideias entre ela e o ministro Alexandre de Moraes, não é? E, e, e aí a revista Veja diz de que uh, em documento obtido pela Veja, a vice-procuradora da República, desqualifica o trabalho da Polícia Federal no caso de Mauro Cid e faz críticas contundentes ao ministro Alexandre de Moraes. Então, quando eu vejo todo esse movimento, até da imprensa reconhecendo erros, não é? O, o, o que, que eu percebo. É, é, cara, tem uma luz no fim desse túnel ou seja o mesmo sistema que hoje não é, é, é permitiu alguns passos fundamentou inclusive é, não só permitiu fundamentou isso exatamente <laughs> fundamentou algumas aberrações jurídicas que nós vimos do ministro Alexandre de Moraes com muita clareza parece que é o mesmo sistema também que está dizendo espera aí a gente não pode permitir que um único ser humano tem um poder desse tamanho todo, por quê? Porque isto já vai as destruir já. a todos, certo? É, e vai eu... destruir a todos. Mas, Antônio, vamos ser sinceros pelo que aconteceu, né? Os caras, eles, eles se uniram, a máfia se uniu para tirar o Bolsonaro. Não tenho dúvida. E essa máfia inclui a, a, a mídia e o judiciário e pessoas muito poderosas internacionalmente. É. Tanto que se você for hoje no site do STF, a primeira coisa que está lá é a Agenda 2030 da ONU. Sim, concordo com Não você. Não é esquisito? Plenamente. Por que, que um órgão do Supremo, do nosso judiciário, está promovendo uma pauta internacional da ONU? Qual é a relação? Por que, que o ministro da Suprema Corte, Faquin vai reunir com embaixadores do mundo todo para falar sobre a legitimidade dessas nossas eleições aqui? Por que, que o governo Biden... Vai intervir diretamente admitiu, nas eleições. Admitiu que a CIA admitiu, aqui. admitiu, não é? E aí, como é que ficam essas coisas? Tá entendendo? Ou seja, nós somos sabedores de que o sistema trabalhou sim contra o presidente Bolsonaro, tá certo? Sim. O que eu estou dizendo aqui é o seguinte: é que esse próprio sistema, já passado as eleições, tá certo? Sim. Percebe o seguinte, percebe o seguinte: olha, tem que frear isso aí. Por quê? Porque nós já conseguimos o que a gente queria. Exato. E se não frear daqui para frente. Vai ficar feio pra nós. E aí? Como é que, que fica? Que fundamentamos toda essa merda. Exatamente. Então agora é só um processo de controle de danos, entendeu? Depois da, da merda que eles fizeram. Então, acho ótimo isso aí. Eu vi, inclusive, o Globo e o Estadão me defendendo na, no caso da minha censura. Legal, a gente aceita toda a defesa, mas eu não quero tirar os caras da reta também. E eu quero lembrar a nossa audiência que está aqui que toda essa situação que o Brasil vive foi por culpa da mídia, que permitiu e incentivou e in, endeusou... Transformou o Alexandre de Moraes como se fosse um herói da democracia todas as vezes que ele passava por cima da Constituição, entendeu? Então, ótimo agora que eles estão vendo a cagada que eles estão fazendo, já que já tiraram o Bolsonaro e estão tentando voltar para um país onde existe pelo menos um, um teatro de democracia, onde já não está mais tão claro que é uma ditadura. Só que eles abriram uma caixa de Pandora, cara. Que eu não sei se eles vão conseguir fechar não velho. Olha Monarque, olha só, eu acho o seguinte: primeiro que nós não podemos confundir crítica ao CPF com crítica ao CNPJ. Portanto eu nunca critiquei, eu nunca fiz um levante contra a Suprema Corte do país. Eu nunca neguei a instituição. Eles estão negando. Nós precisamos de uma Suprema Corte forte. Nós precisamos para que haja realmente uma democracia nesse país de um de um, de um de um colegiado da Suprema Corte digno. Nós todos queremos isto. Ninguém está querendo liberdade de expressão para se tornar delinquente. Ninguém está querendo liberdade de expressão para infringir a lei. Mas para que a liberdade de expressão seja realmente o que ela se propõe ser em uma democracia. Pois é, que democracia que você não a pode as urnas? A liberdade para que até os idiotas falem. Sim. Isso é liberdade para que até os imbecis falem. Sim. Li não é isso? Liberdade de expressão não é só o que a gente gosta de ouvir. Isso aí, se fosse se, se fosse assim, seria fácil. Tudo que eu gosto é, é possível falar. Não, liberdade é para as coisas que eu não gosto sejam, sejam ditas. Isso é liberdade de expressão de verdade. Não é só o que é, o que é politicamente correto. Eu também, sei é? que você já ouviu isso, eu sei que você lembra disso, mas esta, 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 esta colocação, é, esta decisão jurídica, não é? Que eu vou ler aqui agora, é, abre aspas. O direito fundamental à liberdade de expressão não se direciona somente a proteger as opiniões. Supostamente verdadeiras, admiráveis ou convencionais, mas também aquelas que são duvidosas, exageradas, condenáveis, satíricas, humorísticas, bem como as não compartilhadas pela maioria. O direito fundamental à liberdade de expressão é isso. Palavras do ministro Alexandre de Moraes. Portanto, Esqueci, parece. Esqueceu, né? Das não, olha coisas. só, parece que, que essas atitudes que este ministro que nós estamos vendo hoje, não é? Parece que nem sempre foi esse, não é? Alguma coisa, não é? Ou a serviço de algum projeto, ele ele, ele nega aquilo que ele mesmo defendeu enquanto um democrata, enquanto alguém que. Defendeu a Constituição Federal e que defendeu a plena liberdade de expressão. Eu vou repetir, ele diz aqui na sua decisão: foi numa decisão de uma ADI, a, a 4451, ele diz que a liberdade de expressão não se direciona apenas para proteger opiniões supostamente verdadeiras, admiráveis ou convencionais, mas também aquelas que são duvidosas, exageradas, condenáveis, satíricas humorística, ou seja, é para defender totalmente. Sim, qualquer coisa. O seguir. direito de todos falar. Você sabe por quê Que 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 a polícia federal esteve lá na minha casa? Ela esteve por conta de um de um Twitter que, que eu fiz que eu passo a ler aqui agora rapidamente. Abre aspas. Temos que forçar, eu falando. O Senado Federal a abrir processo de impeachment Contra Moraes e Barroso. Ou eles abrem o impeachment ou paramos o país por tempo indeterminado. Não é mais por Bolsonaro, é pela nossa liberdade. Bem, eu não estou propondo aqui de que nós invadamos o Supremo e arranquemos de lá dois ministros. À força. Né? Eu não estou propondo aqui de que nós sequestremos a liberdade deles. O que eu estou propondo aqui é que nós. O povo brasileiro, em um ato legítimo da democracia... Previsto. Vamos agora forçar democraticamente, fazer pressão democratic, democraticamente aos nossos representantes do Senado Federal que abram o um processo de impeachment. Gente, aonde que isto aqui é um ataque à democracia? De maneira alguma. É aonde que isto aqui é um ataque... Pois bem, isto aqui fez com que a Polícia Federal fosse em minha casa... Isto aqui fez com que os parte dos meus bens fossem sequestrados, isso aqui me fez estar sem as minhas redes sociais por esses dois anos. Então, eu não tenho nada contra o ministro Alexandre de Moraes. Ah, eu nada. Tenho. Eu tenho. Nada. Não não, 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 Eu não tenho nada pessoal contra ele. Ah, sim. Certo? É assim como eu acho que você também dele. não tem. É, isso é contra esse status quo que ele está. Imp... É, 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 Empreendendo contra a nação brasileira. Ele está destruindo a nação brasileira. Certo? É isso que ele está fazendo. Contra a nação brasileira. E aí eu faço uma oração, não é? Para que de alguma forma, de alguma forma, a luz, e eu sou um cristão, de que a luz de Deus brilhe na mente desse homem, porque não é possível. Eu, Olha só, tem hora que eu acho que ele não dorme, tem hora que eu acho que ele não tem paz. Certa família dele, os filhos dele. Certo? Não, ele não pode andar na rua. Sabe? Sabe, ele não pode andar na rua. Ou seja, é o preço que ele. Eu acho que o preço que ele paga, certo? É, é, é tão alto quanto o preço que ele faz outros pagarem também. Tá certo? Por quê? Porque é um preço de ser. É, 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 odiado pela nação, de ser hoje é, é, mal visto por parte dos seus próprios pares. É, tá tá certo? tá assim? Não, não tô é? sabendo. Não, não, não. Tá, não. O, do... o próprio judiciário não hoje. Do cara, é, tanto... não, não, o próprio judiciário hoje entende de que o ministro avança em alguns aspectos, ou seja, é, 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 não cumpre o seu papel de defesa do que é constitucional, mas atropela o que é constitucional. Ou seja, os próprios pares estão falando, a própria imprensa está falando, está certo? Então, é, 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 eu entendo que está chegando em um ponto em que o próprio sistema, em que o próprio sistema vai colocar um freio de arrumação nisso, até porque eles já fizeram com Bolsonaro o que queriam fazer com Bolsonaro. Eu só quero avisar uma coisa, não é? E eu faço isso é, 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 porque um dia eu, eu disse no meio do mandato de Bolsonaro, aliás, logo no finalzinho do primeiro ano do mandato aí de Bolsonaro, eu disse: olha, cuidado com o que vocês vão fazer, porque vocês podem gerar uma guerra civil nesse país, lá atrás. Aí ele mandou a polícia federal no é, me ouvir isso lá atrás, não é? O que que eu queria dizer com guerra civil? O que eu queria dizer e digo novamente é o seguinte: é, é, não testem o povo, não testem a paciência do povo, porque a, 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 chega o momento que você estica tanto essa corda, você entende que o povo é tão otário, é tão mané. Perdeu, mano. Tá certo <laughs> que você vai testando esse povo, tá certo? E esse povo tem sangue na veia também. Não sei. Tá se sendo tem, um, viu? um monarca brasileiro. Você sabe qual é a fase que agora o povo está vivendo? Vamos lá. Descrença na, total. Minha opinião é a fase da é a fase da da decepção. É a fase da tristeza. É a fase do questionamento que eu já, li, já vi você fazendo aqui muitas vezes sobre o comportamento ou não comportamento esperado do presidente Bolsonaro. Deixa eu te dizer aqui uma coisa. Ah, eu tenho muitas críticas ao Bolsonaro. Deixa, olha só, eu acho que eu fui dois caras que estiveram ao lado de Bolsonaro. Você foi o líder dele no governo passado? Fui, né? fui. Eu acho que eu fui, eu, eu fui vice-líder lá do governo. Eu acho que eu fui, acho não, eu fui o único, o único que tive coragem de criticar as atitudes do presidente Bolsonaro e fiz isso com uma única intenção, fiz isso com uma única intenção, protegê-lo dos maus conselhos que lhe eram dados e que eu sabia que iriam apequenar. Aquele gigante que era o presidente Bolsonaro. Por exemplo, quando Bolsonaro assinou a tal Carta Nação, hum. redigida pelo ex-presidente Michel Temer. Pode crer. Não é? Quando ele assinou, eu tive a coragem de ir na tribuna da Câmara e dizer: presidente Bolsonaro, o senhor não podia fazer isso. E aí eu disse uma frase que. Que foi muito divulgada na imprensa, que eu disse: presidente, os teus conselheiros te aconselharam mal. Presidente, leão que não ruge na hora certa vira gatinho. Eu tive coragem de dizer isso ao meu líder político, que é Jair Messias Bolsonaro. Sim, e a direita não permitia muita crítica ao mestre. E né? aí eu era eu era destruído, eu era eu era eu era destroçado. Virou comunista no dia nessa seguinte. última agora. Nessa última agora, rapaz, você sabe o que eu fui fazer na minha, é, é, nesse nesse segundo turno aí da eleição? Eu sou da igreja evangélica e eu percebi que no Nordeste a votação de Bolsonaro dentro da igreja foi lá 40% para Lula. 40% para Lula. O que, que eu fiz? Chamei, é, quando terminou esse nosso, esse, nosso, esse nosso primeiro turno, eu me reelegi, mesmo sem rede social, tive 40 mil votos a mais, saí de 120 para 160 mil votos. O que é um feito. É um feito. Sim, é, é, sim, Deus é, é, é maravilhoso. Um Deus é maravilhoso. E eu quero agradecer ao... ao ao, ao meu povo do Rio de Janeiro, não é? Por isso é que eu sou hoje pré-candidato a prefeito da minha cidade. Entendi. Não é porque eu vi esse, esse reconhecimento do meu povo e eu entendo que eu agora tenho essa missão de, de libertar a minha cidade deste Qual cidade? O de... Rio? O Rio mesmo? Rio de Janeiro? Ah, a cidade Rio de Janeiro. Que é uma a difícil, capital, viu? não é, não... Eu sei que é difícil. <laughs> porque porque a política do Rio de Janeiro virou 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 é, assunto de página policial. É tá uma máfia que controla. Certo, certo, então, <laughs> aí o que, que acontece? Já me aconselharam e já me disseram não, você não se mete nisso. O atual prefeito tá aí 12 anos, está vindo para a quarta eleição. Ele é muito poderoso. Cara, a minha cidade está mergulhada num caos de violência. Num caos de violência terrível. Sabe por que, que a UPP na minha cidade não deu certo? Por que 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 o estado tomou ali o território ali dos traficantes, né? Porque o tráfico lá, ele é territorial, ele toma território. E aí é o PP que foi o maior projeto de retomada territorial. é o estado entrou e aí era a sua prefeitura entrar com os programas sociais ali dentro, o saneamento básico, saneamento básico, reconstrução energia. das praças, limpeza dos rios e dar dignidade ao povo simplesmente o prefeito da minha cidade hoje atual que é o Eduardo Paz não fez o papel dele e a UPP acabou falhou a guarda municipal na minha cidade violenta do jeito que é não é armada porque o cara não quer armar a guarda municipal lá a guarda só serve só para dar porrada em camelô e multa de trânsito tá certo ou seja a Constituição diz que o prefeito da cidade ele é responsável também pela segurança pública, não é? Então, como que uma cidade do Rio de Janeiro é, é que hoje perde no turismo para a Torre Eiffel, cara? Tem mais turista lá toa na torre do que o Rio inteiro. Do que o Rio de Janeiro inteiro. É meio absurdo isso e aí. Eu não posso admitir isso, eu sou carioca, meu irmão. Eu não posso admitir isso. Não, e o Rio tem, várias. Tem umas bibliotecas milenar lá, Pelo amor de Deus! Né? Já, tem um monte de a capital lá, né? desse sim, país, sim, sim. tá certo? Então, a, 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 a voltando aqui é agora é, rapidamente. É, é que essa briga aí do, do Rio de Janeiro é uma briga que não dá pra fazer sozinho, tá ligado? Não, não dá. E não é tipo, você pode ser prefeito, mas o prefeito ele precisa ter. A ajuda do, do, do governo federal. Não, eu não tenho dúvida pra nenhuma. Acabar com o crime organizado do jeito que uh, deveria acontecer. Como você acaba Eu Os não caras tenho têm... dúvida nenhuma. Por isso é que o meu comportamento não é de Lula Ladrão! Porque se eu for prefeito hoje ali do Rio de Janeiro, Lula ainda vai ser presidente da República. Sim, você acha que ele tem algum interesse em acabar com o crime organizado? E eu vou. Pre... Não, mas aí, pelo menos, eu, enquanto prefeito da cidade, eu vou poder denunciar dizendo o seguinte: aqui, ó, eu, eu tô batendo lá no governo federal. Não é? Eu tô batendo lá na porta e percebo que eles não têm interesse nenhum em socorrer aqui o Rio de Janeiro. Pô, o Flávio Dino vai visitar a favela tranquilão, pô. Eles têm um ótimo relacionamento com a comunidade lá. E, <laughs> e eu fui um dos que fez a crítica ao é ministro Flávio Dino, uhum. não é? E tô sendo processado por ele por essa crítica que eu fiz. Pode porque, quê? Porque, porque eu conheço a maré. Eu moro no Rio de Janeiro e. E para eu entrar na maré, eu tenho que entrar com um morador da maré, eu morando não é, no Rio de Janeiro. Aquele movimentação daquele, a, a, aquela movimentação daqueles dois carros entrando daquele jeito, irmão, não entra carro naquela velocidade ali nenhuma comunidade do Rio de Janeiro não. Sim, sim. Tá certo? Então, a, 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 bem, eu eu sou prefeito hoje aqui do Rio de Janeiro. Peço ajuda ao ao próprio governo federal e aí não importa se ele é PT se ele é PL não importa não é a gente tem que trabalhar para o para o bem do nosso povo e não me recebe eu vou denunciar eu vou dizer olha eu eu quero ajudar não é que é a minha cidade eu quero acabar com essa violência não é que não se acaba com tiro porrada e bomba não é isso não quando eu falo sobre a guarda armada é porque a guarda precisa proteger o carioca daqueles pequenos delitos não é deixar esses maiores delitos para que a polícia possa proteger-nos, mas esses pequenos delitos, trombadinha na rua, cabe a guarda municipal armada defender aí, não é, essa nossa população. Pois bem, então a, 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 a... Você já viu o El Salvador? O que está acontecendo lá? Sim. Eu acho que é esse é o jeito de acabar com a parada, sim, tá ligado? Eu, vou, eu não tenho dúvida nenhuma. Entendi todo mundo lá. E Só já... que aqui o Ministério Público não vai deixar. Não vai. Só que aqui o próprio sistema que não vai deixar, tá certo? Mas nós estamos vendo certo exemplo do do que está acontecendo lá, né? Não é claro. É, um tá né? é, é claro. É, bem menor, é, claro né? é claro. Aqui tem outras complexidades. Sim. Tá sim. certo. Aqui tem outras complexidades. Mas é, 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 deixa eu deixa eu te dar um um rápido testemunho. É, é, e aí a gente volta aqui a falar sobre o Rio de Janeiro sobre a minha cidade, que eu amo demais mas deixa eu te dar um rápido testemunho aqui quando, quando, quando Bolsonaro e, e aí eu volto naquele ponto aí que a gente parou de que eu acredito de que o povo está hoje adormecido mas é de tristeza, decepção Bolsonaro tinha que agir, Bolsonaro tinha que falar quando terminou esse, esse primeiro turno meu amigo Monarca, o que, que eu fiz? Eu sou um maluco, cara. Eu, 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 eu vendo de que a gente estava perdendo lá no Nordeste e que a igreja é muito forte lá no Nordeste, eu pedi para Bolsonaro fazer um vídeo para mim dizendo que eu estava indo para o Nordeste, catei a minha mulher e sem, e, sem dinheiro público nenhum, sem dinheiro de planalto nenhum, com meu dinheiro, eu vou para o Nordeste. E saio andando, Alagoas, Maranhão, só não fui no Piauí porque eu fui ameaçado, olha, não vem aqui. Então a eleição estava nesse nível, entendi, tá certo? Entendi, E fui, e tá, e tá rodando. Muito bem, quando a gente perde a eleição, e eu tento falar com o presidente Bolsonaro, ele não me recebe imediatamente, e eu, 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 eu sete dias depois ele me recebeu, lá no Alvorada lá na casa dele. Bem, eu acho que eu fui um dos primeiros deputados que ele recebeu. Eu encontrei um Bolsonaro abatido, emocionalmente quebrado, rebentado, com uma ferida emocional aqui, aqui na perna, né? É? Um Isso assim. horrível, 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 horrível. E tentando animá-lo e tá, e tá, e tá, e tá. E aí eu perguntei pro presidente, presidente. E aí o que que a gente faz? E ele estava muito ali desanimado e tá. Muito bem. Eu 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 e aí os patriotas na porta desses quartéis e tá e tá. Aí um dia eu vendo de que os patriotas estavam na porta desses quartéis e eu sabendo que não ia acontecer nada. Eu já sabia que não ia acontecer nada. Outros deputados sabiam também que não ia acontecer nada, de que o presidente não tinha apoio nenhum das Forças Armadas, não tinha Todo mundo sabia disso, mas eu fui o único monarca que teve coragem de dizer: saiam da porta dos quartéis, vocês serão presos e não haverá ninguém que possa defendê-los. Quando eu disse isso, o bolsonarismo me rebentou. O bolsonarismo vem para cima de mim, é traidor, é comunista, é isso e aquilo, mas eu não podia dizer que eu tive com o presidente e eu percebi. Que aquele homem guerreiro não tinha condições de fazer mais nada, não é? E eu sei que você tem as suas críticas sobre o presidente Bolsonaro, mas deixa eu lhe dizer aqui uma coisa, e aí é o é, meu. É porque ele construiu, esse, a derrota dele foi construída por ele. Não, né? eu não tenho dúvida de que nós perdemos para nós mesmos. E a, co a covardia do, do qual eu acuso ele não se vem da, daquele momento necessariamente, é de muito antes, muito antes entendeu? É, é aquela coisa, o leão que não rugiu agiu, pô. deixa eu só te dizer aqui uma coisa. É, um dia eu estava com o presidente Bolsonaro, e eu tô dando esse testemunho claro aqui, porque eu posso dar, porque eu eu, eu vivi isso, não, mas eu vivi isso ao lado dele. Sim, sim. Vivi isso ao lado dele. E aí um dia eu chego para ele e aí pergunto, presidente, e aí? E aí, e aí o que a gente vai fazer? E tá, e tá, e tá. Primeiro, Bolsonaro nunca quis. Essa história de golpe, essa história nunca, nunca passou pela cabeça dele nunca nunca foi o desejo dele ele tinha o povo com ele ele tinha tudo com ele se ele quisesse dar golpe ele teria dado lá atrás tá certo quando a popularidade dele estava em alta e tá e tá e tá muito bem e ele e a única preocupação dele conversando com Paulo Guedes conversando com os outros ministros e eu tive a oportunidade de um dia estar em uma dessas reuniões uhum. a única preocupação dele era o que aconteceria com o Brasil se ele fizesse algum movimento que a comunidade internacional entendesse como um golpe político. Uhum. Não é? Então, a única preocupação dele... Já que ele tinha a CIA na colar dele, né? A Não, única preocupação isso. dele <laughs> era levar o Brasil à bancarrota, ao caos e ao isolamento internacional... Não é? E naquele momento ele estava entre a cruz e a espada, primeiro porque ele dava sinais ao povo de que ele ia fazer alguma coisa. Uhum. Não é? E esses sinais, hoje eu percebo, esses sinais que ele dava ao povo não era que ele queria fazer, mas era alguém movido por um sentimento de injustiça de injustiça, que quando pegava o microfone era igual um monarca, era igual um Otone, sabe? Vomitava tudo, xingava, falava e tá. mas não porque queria fazer, mas porque estava sendo vítima de uma injustiça. De uma perseguição. É, o cara tiraram uma, o mandato, o, a, os direitos políticos dele, por uma bobagem. Acabaram de tirar. E aí, muitas vezes, isso. está sendo perseguido. Muitas vezes isto dava a, é, é, a mim também, a todos nós, a ideia de que alguma coisa seria feita. Quando não foi feito nada, porque ele entendeu de que isso prejudicaria ainda mais o Brasil. Cara, deixa eu só te dar. Um testemunho sobre Bolsonaro que ninguém vai dar, porque fui eu que vivi isso ao lado dele. Um dia eu pego meu filho, esse mais novo, o meu filho Israel, e levo até Bolsonaro. Aí eu tô na casa dele, lá no Alvorada, e era final de 2019. E já estava começando essa pancadaria dele é, Com um contra o STF, papapá. Hum. Pá, pá, pá. Pois bem, aí eu chamo o presidente e eu falo assim, presidente. O senhor precisa ver um outro advogado, presidente, porque esse, esse seu advogado ele não tem acesso à Suprema Corte, o senhor precisa ter, é, ter aí advogados que têm acesso à Suprema Corte, Papá, Rapaz, Bolsonaro olha no meu olho e diz assim, com que dinheiro? Eu falei assim, como assim, presidente? Ele falou assim, você sabe quanto é que custa um escritório de advocacia aqui? Eu não tenho dinheiro para isso, Otone. Mas o Estado não paga o advogado do. Não, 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 não. Certo? Ele tem um advogado da União, tá certo? Mas não é, é, mas não em casos particulares, tá certo? E ah, aí mas na... não eu acho que seria um caso particular, mas tudo é. bem, continuei. E aí, naquele momento, eu eu, eu parei e falei: peraí, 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 peraí. Eu tô diante do mandatário da nação esse cara tá me dizendo que não tem dinheiro para pagar um escritório de advocacia. aí quando você vai ver o preço de um escritório de advocacia, tá milhões e ver o salário dele, realmente ele não tem. não, sim. mas aquilo ali me assustou e me constrangeu porque eu tava diante de um cara honesto, cara. eu o tava mundo. diante não eu, eu, não, eu tava diante de um você cara é honesto. não consegue ganhar dinheiro, não, mano. Olha é só, uma mas aí é que tá. Assim, ó, manda o pix aí, galera. É, mas, é, mas só que aí é que tá. Bolsonaro nunca topou isso. Bolsonaro nunca, nunca topou bater de frente. É, não, ele nunca topou isso. Ele nunca topou entrar por alguns caminhos. Olha só, eu nunca tive nada do governo Bolsonaro nada nada eu disse isso durante a eleição durante os meus quatro anos e vou repetir aqui agora se alguém achar um indicado meu lá atrás durante os quatro anos do governo bolsonaro eu já disse isso eu já e vou repetir eu renunciaria o meu mandato e renuncio ainda hoje não teve eu não tive um indicado do governo bolsonaro a minha defesa bolsonaro é porque eu conheci esse cara de perto esse cara tem falhas? Tem. Esse cara errou? Errou em algum momento. Mas. A situação que a gente está agora, né? Não, mas olha só, eu também admito isso. Mas eu admito também que hoje. E é isso que eu penso, sabe, Monarca? É, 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 e não por uma paixão, porque eu não sou Bolsomínio. Bolsomínio é aquele cara que acha que Bolsonaro nunca erra na vida que justifica qualquer erro do ser humano Bolsonaro? Não. Eu já fiz as minhas críticas, eu já fiz as minhas ponderações, tá certo? E já falei com ele todas elas. Mas, sabe, monarque, deixa eu lhe dizer aqui uma coisa. Mano, nenhum erro de Bolsonaro, na minha opinião, tá? Nenhum erro de Bolsonaro é apaga, apaga o legado que esse cara deixou e está deixando para o Brasil que aí você vai falar, ah, é o legado dessa confusão toda que tá aí. Não, <laughs> é legado <laughs> o legado de nos ter despertado para tudo isso que nós estamos hoje enxergando, cara. Antes de Bolsonaro, você sabe disso? A gente não conseguia ver o que Sim, nós estamos vendo sistema, hoje. Né? A gente não conseguia ver o sistema. Sim. Esse cara denunciou o sistema, esse cara, esse cara desnudou o sistema diante de nós. Mas aí, mas aí, eu vou dizer qual foi o erro de Bolsonaro. Eu vou dizer qual foi o erro. Lembra que eu comecei esse nosso bate-papo sobre aquela citação do Mestre Jesus dizendo que, cara, você não pode ir para uma guerra sem antes calcular com quantos soldados você tem condições de enfrentar o cara que você está indo contra ele. Uhum. O grande problema de Bolsonaro é que ele foi para uma guerra dessa, desse tamanho, de peito aberto. E sozinho, cara. Ele não tava sozinho, cara. Ele tinha tá o inteiro com ele, Ele pô. tinha, ele tinha... Olha só, o, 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 o... Ele não soube jogar o um jogo, velho. É Infelizmente. Não soube Olha jogar, aqui, mano. olha aqui. Eu não... Ser presidente não é só ser um cara legal e da hora e tal. Você tem que ser um líder estratégico. Eu não sou, eu não sou, eu não sou, eu não sou defensor de Bolsonaro e nem, e nem vim aqui advogá-lo. que porque ele não vai mais ser presidente, E nem, pronto, né? isso é exatamente isso. <laughs> e, nem, e nem vim aqui advogá-lo. Sim, claro. Eu só estou aqui te dizendo aqui o seguinte... De que o erro de Bolsonaro foi um erro estratégico. E aí você pode dizer, não, mas ele tinha o povo. Sim, mas infelizmente na política não basta apenas você ter o povo. Tem que ter a narrativa. Você precisa ter a narrativa, <laughs> você precisa ter a, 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 a parte desse sistema ao seu lado também, para que você possa fazer a coisa acontecer. Você sabe um dia o, o que eu falei com ele? Presidente, o senhor quer acabar com a Globo? Ele falou, por quê? Eu falei, não, o senhor... O senhor te, é, tá, o que, que eu faço? Eu falei assim, coloca comercial na Globo, presidente. Entope eles de comercial. Quando o William Boni acabar de falar mal do senhor, comercial do governo. Novela, comercial do governo. Sessão da tarde, comercial do governo. Por quê? Porque a sua voz ela não vai chegar onde a Globo chega. Sim, sim. Não adianta nesses rincões desse Brasil a sua rede social não vai chegar, presidente. Tá assim? mais aí aqueles Fora conselheiros que... pr próximos a ele. Não, nah, não é assim. Tem que destruir a Globo. Não vamos dar dinheiro para a Globo. Houve muito amadorismo. Se tivesse Infelizmente. Se para a Globo ele tinha ser eleito. Então, Infelizmente nós estamos pagando esse preço desse amadorismo e sabe quem é que está pagando mais? É ele próprio. Sim, ele se ferrou. Ele, é ele, ele que se ele, ferrou. Ele se fudeu de. de ele de todos ele, os ele que se ferrou. Sim. Certo? E não pensem, vocês, o povo brasileiro. Que é que acaba agora a perseguição. Ah, porque ele já está aí. E ne... Não, porque sabem que ele ainda poderá ser o maior cabo eleitoral da direita brasileira. Ah, com certeza. Tá certo? De que ele ainda é uma voz. É, de, que cara, tá é da é da de que ele ainda é o líder. de que Tem muita n... gente que ainda gosta dele. De sim, que, tá que ainda caralho. não surgiu nenhuma liderança igual a Bolsonaro na direita brasileira. Poderá surgir, poderá. Mas hoje nós não temos outra opção. E o Zema? Certo. Mas o Zema não dá para comparar ele a Bolsonaro em termos de popularidade, popularidade carisma. Certo? É realmente. Nem o próprio Tarciso, com todo o respeito. O é não, com todo o respeito, mas não dá para comparar. Bolsonaro, ele foi e é o líder de maior carisma da nação brasileira, mais do que Getúlio, mais do que Lula foi. Esquece. É impressionante. Esse cara é fênix, cara. Quantas vezes que eu e você não olhamos para Bolsonaro e aí falamos assim, vai se ferrar, não se levanta mais, agora já era, daqui a pouco o cara ressurgia das cinzas, tá certo? De alguma forma, papai do céu botou a mão nesse cara, tá certo? De alguma forma, ele tem uma luz, que é uma luz divina sobre ele, que mantém ele vivo para desempenhar algum propósito que Deus ainda tem com ele. Pelo menos assim a minha fé diz isso, Bom, né? Depois sobre viver a facada, dá, dá para argumentar que Deus realmente quer ele vivo. É isso aí. <laughs> isso exatamente argumentar. isso. exatamente isso. Então o, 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 meu amigo Monarque, eu acho que é, quando eu comecei a te dizer, sabe, Monarque, mantenha-se vivo, cara. Mas a direita ela precisa ser maior que o Bolsonaro, né? Ela Precisava não, mas ela que será. Isso aí, né? Ela será é porque hoje ela é um bebê. O que, que é o bolsonarismo para a direita? O bolsonarismo é a incubadora da direita, é o berço da direita. Hoje é meio um limitante da direita também, né? Não, olha só, deixa eu só lhe dizer aqui uma coisa. É, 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 é um limitante quando você vê o bolsonarismo radical. Você não pode só, só enxergar o bolsonarismo como com, é, com a faceta do Radicalismo, radicalismo que eu falo é, é, é aquele radicalismo de é, se falou contra Bolsonaro, vamos embora destruir! E, ah, aquele, aquele que liga a máquina destruidora de reputação. É, Você o é? Bolsonaro ganhou muitos inimigos por causa isso, disso. Isso, isso aí. Muito muitos bem. Inimigos. Muito bem. Então, é esse bolsonarismo mais extremo, que enquanto eu estou falando aqui, está me xingando, está me chamando de comunista, de traidor, certo? esse é, é, é Essa é uma faceta. E eu vou te dizer, minoritária do bolsonarismo. Só que é barulhenta. Mas você percebe que o próprio nome bolsonarismo em si já passa uma, uma ideia de, de idolatria a um ser, a um homem? É o bolsonarismo, não o brasilismo, entendeu? Não é o tá. Patri patriotismo. Tá. Não é o nacionalismo. É, mas deixa eu só lhe dizer aqui é uma coisa. é o bolsonarismo. O, o, olha só o ser humano essa preci... palavra tinha que acabar o ser humano Ninguém devia o se ser humano o ser humano o ser humano é do ser humano ele precisa de heróis e assim que é manipulado pô. ele pre... eu sei mas só que aí você tá exigindo uma maturidade Política que, da, é, da que ainda da não temos, ainda Ainda não temos, ainda vamos temos ter. Né? Por não é. Mas é, vamos. É perder o país. Por isso é que eu tô te dizendo. A gente vai perder o país. É por, é, eu... tempo, na é por isso que eu tô te dizendo. Não vai preso, não, porcaria. Mas que eu disse, Se sobrevive, sobrevi... sobreviva. <laughs> Tem a inteligência emocional, eu porque não... você é um cara responsável por essa libertação de mente por essa libertação de, de, de figuras, tá certo que não podem ser maior do que a ideia em isso, si exatamente. tá certo, isso é do que a ideia em si. Mas deixa eu dizer aqui uma coisa: bolsonaro nunca desejou ser maior do que a ideia. Nunca desejou ser maior do ele que o um sonho. Ele ficava se chamando de mito, porra. Não, ele não de ficava messias. se chamando de mito e nem se de Messias. De messias. Não, não, assim. ele, ele, ele brincava ficava. com aquilo ali. Não, não, falou que não Deus. queria reeleição, que não ia ser. De repente, mudou, entendeu? Tem várias coisas do Bolsonaro que não dá, velho. Não, não okay, dá, mano. Ok, mas assim. deixa eu só lhe dizer aqui uma coisa. Eu queria que desse. Olha sabe? só, olha só. Olha só. Nós, olha só, nós entendemos que tinha muita coisa em Bolsonaro que não dava para aguentar, certo? E aí o que, que a gente fez? A gente se dividiu. No que a gente se dividiu, o Lula está no poder. Ou seja, toda vez que a gente se dividir aqui, eles ganham lá. Mas sabe qual que é? Eu, eu nem acho que o Lula é o pior dos nossos problemas no Brasil. Não, eu eu, eu, e acho eu não que, estou dizendo ele que ele pode seja ser um aliado a gente e, sair e, dessa situação. Não, né? não, ele é um aliado a partir do momento de que ele está fazendo hoje um governo tão claramente ligado a a pauta esquerdista, a pauta globalista, a pauta globalista, não é nem esquerdista, que mas... quem votou nele, não é porque não queria votar em Bolsonaro, mas não queria votar nele, mas votou para tirar Bolsonaro, uhum. hoje já está se arrependendo, porque está percebendo de que na verdade caiu num grande engodo, que o Lula é um fantoche e que, e que é pior do que qualquer erro que Bolsonaro tenha tido lá atrás. Você concorda com isso, na não é verdade? verdade? Para mim, é, o que está acontecendo é uma continuação do sistema. Nada mudou de verdade. Cara, pensa, Bolsonaro colocou na Procuradoria Geral da República um cara que o Lula manteve. Sacou? É tipo, o sistema só se reconduziu ao poder. Nunca tivemos realmente uma mudança, uma quebra do sistema. E o sistema que controla o brasileiro não é um sistema nacional. É um sistema internacional. Concordo. Com através você. do Fórum Econômico Mundial, Concordo através com você. Do, do monopólio claro. das grandes empresas internacionais claro. aqui no nosso território. Claro. Entendeu? Então, o Lula, hoje em dia, ele odeia a posição que ele está, porque ele sabe que ele não consegue fazer o que ele queria fazer. Ele sabe que ele tem que deixar uma marina ali como ministra do meio ambiente, mesmo ele não gostando disso, Sim. porque quem é, ela é patrocinada pelos caras que colocaram ali no poder. Sim. Ele sabe que ele não pode falar nada, pelo, nada do Banco Central, mesmo sabendo que o Banco Central está com uma política de juros que está. Destruindo o país, porque ele sabe que quem patrocina o poder do Banco Central são as mesmas pessoas que colocaram ele no poder. E que se ele for contra essas pessoas, ele sai, ele é impeachmentado, porque eles colocaram o Alckmin justamente por causa disso. Fala, Lula, já. Legal, olha aí, nós destruímos a sua vida, porque os mesmos caras que, que destruíram a vida do Lula são os caras que agora reconduziram ele ao poder Sim. e fizeram essa limpeza de imagem. E o que eles falaram por ele, ó, oh, Lula? Ué, você é um cara que foi muito importante pro Brasil. É, a gente destruiu tua reputação e tudo mais. Até merecido, porque ele fez, ele fez merda mesmo. Mas agora, agora, nós precisamos de você de novo. A gente vai refazer a sua popularidade. E aí você acaba a sua vida ali é, como, você, como um presidente, com a sua história restabelecida. E aí você fica lá sendo bonitinho, tá ligado? E deixa que a gente cuida do governo. Quem vai cuidar é o governo. Somos nós. E quem são eles? São, é a oligarquia internacional, ocidental, que hoje manda no país. Só que o problema é que, que a gente está vendo é uma guerra mundial. Começou uma guerra mundial. Né? A, a China e os Estados Unidos vão tretar. Vai tretar, vai tretar arma, a, armado. A China hoje já faz mais navios de guerra que os Estados Unidos. A tendência é uma escalada dos conflitos. Eu não sei. Eu, olha só, eu não sei qual é a sua visão, é, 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 mas eu vou. Eu, eu, eu já disse já de que eu. eu Minto, aliás, eu não disse, eu estou é, nesse momento afirmando. É, cada um tem a sua visão de mundo, né? E a minha visão de mundo, querendo ou não querendo, passa pela minha fé cristã. E passando pela minha fé cristã, passa por aquilo que a minha fé entende ser uma realidade. E eu acredito muito, muito na palavra de Deus, e acredito muito de que Jesus, ele nos ensinou algumas estratégias de guerra muito, mas muito interessante. Entre essas estratégias, entre essas estratégias, a, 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 a... olha só, você sabe que Jesus um dia disse assim, o mundo jaz no maligno. não é? Você lembra dessa frase, né? Sim, sim. O mundo jaz no maligno. Essa expressão jaz é uma expressão de morte, jazer, já tá morto, ok? Sim. Mas o mesmo Cristo que disse que o mundo jaz no maligno, ele chama os seus discípulos e diz assim, vocês são sal da terra. Que coisa interessante. Vamos aqui numa rápida analogia para a gente entender por que Jesus falou que nós somos o sal da terra. Porque o mesmo Cristo que disse que o mundo já era, que o mundo jaz no maligno, ele disse: ó, oh, vocês são sal. Pega uma carne e deixa no tempo, ela vai ficar podre. Óbvio, porque ela está no tempo. Pega a mesma carne e unta de sal, ela vai ficar podre? Vai, vai. Mas vai levar muito mais tempo por conta do contato com o sal. Então, qual é o poder do. Do sal. Não é impedir o apodrecimento, o mundo vai apodrecer, o mundo jaz no maligno. O que Jesus está mostrando é que o grande poder do sal é ele, é ele fazer resistência ao apodrecimento. Ou seja, ele desacelera o apodrecimento. Hoje, este é o nosso papel. Esse é o nosso papel das pessoas de bem, da direita, dos conservadores. Nós precisamos ser como sal. A gente precisa fazer resistência. Ou seja, o que Bolsonaro fez foi mostrar que dá para fazer resistência. Agora, achar que nós vamos transformar esse mundo num céu. É, eu, eu não consigo crer até pela palavra de Deus, tá certo? O que, o que, o que me o, o, o que me cabe enquanto papel de cidadão é fazer resistência para a próxima geração, lutar pela próxima geração, porque meus filhos estão aí, meus netos estão chegando aí. E aí qual é o Brasil que eu vou deixar para eles? Pois é. Você eles vai... eles precisam saber. Que o pai, que o avô lutou contra isso aí que está aí. Agora, se a gente falar assim, não, já era, não tem mais jeito, não tem mais saída, aí já era, porque nós estamos renunciando o único papel que nós temos que ter. Jesus falou assim: Ó, eis que estou te enviando como, como ovelha no mundo dos lobos. Aí ele falou assim: quando você chegar no mundo dos lobos, Jesus falou, cara. Seja simples como a pomba e prudente como a serpente. Jesus falou assim, ó, você está indo como minha ovelha, mas não se comporta como ovelha lá não, tá? Que o lobo vai te devorar. Seja simples como a pomba, sobreviva, finge que não está vendo, e seja prudente como a serpente, ou seja, se precisar, dar um bote, dê um bote. Porque lobo devora a pomba, mas foge do bote de uma serpente, uhum. tá certo? E assim a gente vai... Sobrevivendo. Então, aí é, é que tá. Nesse contexto todo de guerra mundial, é, lembra que você começou no começo da nossa conversa falando que o Bolsonaro tinha muito medo da questão internacional, né? Sim. E ele tinha muito medo de. Dos reflexos que isso poderia isso, vai, se girar aqui do Brasil. Isso, para ele, esse medo, na verdade, significa o um medo de sanções internacionais é, oriundas do Ocidente, porque eles têm controle do nosso sim. sistema financeiro sim, global. Sim, sim com a guerra, com a Rússia e com a China fazendo uma contestação na hegemonia ocidental na geopolítica, sim, a gente abre uma oportunidade para o Brasil e por isso que eu falo que o Lula pode ser um aliado, entendeu? Sim. Porque a, o Lula ele tem, a, por causa da sua história política, relações muito fortes com os governos chineses e com os, o governo Russo e com o Irã e com, esse, com esses uh, players desse novo momento geopolítico, entendeu? Então Abre uma oportunidade da gente brigar contra esse sistema globalista que hoje domina o país, Sim. porque se eles aplicarem sanções, a gente pode fugir para a China, a gente pode fugir para a Rússia e fazer negócio com eles, entendeu? Então, como eu digo, o que eu estou falando, eu não estou falando que não tem jeito, que já é, vamos desistir. Estou falando que a, a nossa briga hoje é para ter soberania no país. Isso. E o Lula, eu não sei se ele, ele necessariamente é um cara que vai ser contra isso, entendeu? Porque, para ele, é a melhor coisa que pode acontecer. Ele já é refém, ele é escravo não. desse sistema. O Lula ele já está defendendo em várias entrevistas, com muita clareza, esta agenda global. É... 2030, né? Dizendo que nós precisamos de um governo mundial. Ele está falando isso claramente. Sim. De que nós precisamos, e ele diz que ele não sabe de onde vai vir essa ordem. É, se isso vem da ONU, de onde vem, de que decisões internacionais prevaleçam sobre o parlamento nacional. Ou Esse seja, é o plano está entregando a nação. Mas isso ele fala com clareza. Com clareza. Não é? É, é, é? Só que a base dele não quer isso. A base raiz dele, tá ligado? Não, o, sim. o raiz, antigão, sim. velhão, sim. eles não gostam do globalismo. Ou seja, olha só. A mesma situação que Bolsonaro viveu de ser contestado pela sua base, não é porque que não faz, por que, que não age, papapá, Lula vive também do outro lado, é. não é? Todo mundo que tiver contra o povo brasileiro vai sofrer, certo? Por vai quê? Sofrer porque, porque de alguma forma também e é o que você está falando, quem ascender ao poder dessa nação, não é, vai sofrer a pressão e a influência, não é, desse sistema globalizado que tem os seus tentáculos em todos os lugares dessa nação. Sim. Certo? Sim. E aí é que está o grande legado que Bolsonaro deixou, com todos os erros que nós podemos ver é, é, que ele possa ter cometido. Mas aí é que está o grande legado aí de Bolsonaro. Qual é o legado? Que é nos fazer enxergar essas coisas que antes dele nós não enxergávamos. Que antes dele a gente tinha dificuldade de ver. Olha, cara, para ser ou seja, sincero, de alguma forma ele sacudiu aí esse tapete. Eu não isso é de alguma o forma? Sou um que tem feito isso. Para ser bem sincero, o que, o que para mim fez isso foi a pandemia. Foi na pandemia que eu entendi o jogo de verdade. É tá mais, é mais, mais antes Porque ele já. Na pandemia já... a gente pode observar o consórcio da Eu acho da que mídia, a pandemia entendeu? ficou muito claro. Eu acho que a pandemia foi a fotografia. Tá certo, antes você tinha, tinha essa denúncia o Olavo de Carvalho denunciando essas coisas, que foi o grande mestre e tá de onde o bolsonarismo bebeu. Faltou o Bolsonaro ouvir mais, foi a fonte, Faltou, o foi cara. a fonte o professor Olavo de Carvalho, não é? E, e, e foi a fonte de todos nós bem a, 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 é, então antes antes aí da pandemia você já já tinha isso com muita clareza é, mas eu acho que durante a pandemia aí ah, eu concordo com você você teve esse retrato real do que está acontecendo. O sistema se mostrou de... Sim. muito unido. Se revelou. Quando sai uma notícia da pandemia e todas as matérias de todos os jornais estão idênticas, como se tivesse sido escrito pela mesma pessoa. Sim. De empresa diferente Sim. de jornalismo. Então, como assim? Sim. Isso não é capitalismo, isso Sim. não é competição. É, as, as empresas não são independentes, todas elas seguem o mesmo mestre. Sim. E quem é o mestre? O mestre, que banco patrocínio. quem banco patrocínio? Sim. São as grandes empresas internacionais. É a Agenda 2030 que banco patrocínio. Então. É, tal, tá, o Bolsonaro realmente teve um papel importante em acordar as pessoas para isso, talvez as pessoas mais, mais raiz, o povo mais simples, sim, tal, sim, o, sim. a galera no agro tal, mas é, esse jogo é, é ele, ele se mostrou através de como a gente percebe que o sistema joga junto, joga junto de um jeito, e vai continuar jogando junto então, o, o, a, o, a gente tem que destruir essa porra, mano, a gente tem que transformar o país, um país independente de verdade. Porque hoje nós somos escravos, é nação de escravos, uma nação escravizada, condenada à pobreza e condenada a levar os seus filhos para uma guerra que não é nossa. Porque se a gente é realmente subalterno ao contexto ocidental, num, num, num contexto mundial de uma briga, de uma guerra, onde a hegemonia ocidental e as a, e a forças emergentes do Oriente vão brigar vai ter muita guerra para rolar e você acha que eles não vão obrigar os, nossos, os seus filhos aí lutar lá no oriente ou em algum outro lugar com uma pseudo desculpa de de estar tá lutando pro bem? Agora você concorda também comigo de que está havendo um claro levante de resistências? Em todo o mundo, ou seja, aqui no Brasil a gente perdeu, perdemos por falta de uma estratégia clara, não é? É, é? Bem, perdemos. Agora, você também não percebe que o que está acontecendo hoje na América, não é? De que é um movimento pendular, ou seja, é, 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 fomos para a esquerda, não é? Fomos para a esquerda, mas já vimos já em quatro anos o que. É, o que, que é isso? A gente não quer isso aqui para América. Eu acho que isso está acontecendo aqui no Brasil, isso vai começar a acontecer em toda a América Latina, porque parece que a esquerda dessa vez, ela, ela, ela está tão compromissada em acelerar essa agenda global... Tá certo? Que eles não estão mais se maquiando como eles se maquiavam antes. Eles não estão mais escondendo os seus tentáculos de, de pautas, não é? é A internet é, jogou luz nisso. Isso, jogo, isso aí né? jogou luz nisso. Então, o que eu estou entendendo é que esse levante, esse, esse pêndulo, que em vários países da nossa América Latina saiu rápido da nossa direita e voltou lá para a esquerda, não é? Esse pêndulo, ele vai voltar com a mesma velocidade para cá, tá certo? Por quê? Porque o povo já tá ficando assustado de alguma forma. O que levou Lula ao poder, o PT ao poder, foi que a narrativa contra Bolsonaro foi muito pesada. Foi tão pesada que desuniu a direita, no que desune a direita a esquerda volta. Quando a esquerda volta, logo fica claro o que que eles querem fazer com essa nação. Portanto, o medo do que nós demos nós aí que eu falo é o povo brasileiro. O poder a eles de volta. Eu tenho certeza de que este pêndulo ele vai voltar com a mesma velocidade que ele foi, tá certo? Por quê? Porque está eh, todo mundo ficando com muita clareza, principalmente agora com essa decisão do TSE de tornar Bolsonaro inelegível, de que é uma decisão política e que quer calar a boca do maior líder que ainda a direita brasileira tem. E aí vamos para voltar um pouquinho sobre algo que você tocou, sabe, Monark? que é sobre, sobre, sobre de que a direita precisa se libertar do bolsonarismo, não é isso? E eu concordo com você, e eu concordo com você, e vou lhe dizer mais, esse assunto eu já pude debater com o próprio presidente Bolsonaro. E o que, que ele fala? Ele disse, ele disse o seguinte para mim: chegará um tempo em que a direita será tão altiva, será tão grande que eu serei lembrado apenas como um nome dessa direita. Certo? Sim. Ou seja, ele, ele, ele não tem interesse nenhum que a coisa orbite em torno dele. A prova é essa: que ele fez líderes, que ele, que ele fabricou um Tarcísio que não queria ser governador de São Paulo. Não queria! Eu sei disso. Ele diz: vai ser? Não, eu não vou ser porque eu não tenho vocação. E ele fabrica. Quem Lula fabricou de líder? Em todos esses anos, ninguém. ninguém, mas Bolsonaro fez isso. Por quê? Porque ele não tem desejo de que a coisa orbite em torno dele. Então, será natural esse processo. Hoje, o bolsonarismo é apenas o, esse, esse berçário sobre o qual se acomodou o pensamento conservador e da centro-direita brasileira. Agora, há uma tendência natural de que este bebê saia do berço e tem a vida própria e tem a vida própria é o que tem que acontecer o né? que nós precisamos compreender é que neste momento nós precisamos nos unir bem eu não quero bolsonaro presidente mais e eu sou de direita beleza então ele não vai ser presidente mais Bom, mas isso agora isso isso aí já está de forma resolvido justa, de, forma de, forma de forma justa a Constituição, isso isso mas uh, esse é o Brasil que a gente, essa é a ditadura a e ditadura aí eu te é pergunto <laughs> e aí eu te pergunto se esse cara Bolsonaro não representasse uma ameaça ainda ao sistema. Sim. O sistema faria o que fez com ele. Por quê? Porque Lula... Não... <laughs> Aqui, não há interesse nenhum de Lula, tá? No que aconteceu com Bolsonaro, não. Claro. Lula queria um Bolsonaro livre. Lula queria um Bolsonaro disputando a eleição agora em 26. Sim. Era o que o PT queria. fazer o marketing. Era o que o PT queria para essa polarização. Tá certo? Sim. Mas quem derruba Bolsonaro é o sistema. Quem derruba Bolsonaro é é o sistema, sabe, Monarque que olha para esse cara que a gente faz a crítica que a, que a gente pondera de que errou ali, errou aqui, mas olha para esse cara e fala assim: a, "A gente precisa matar esse cara aqui". Ele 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 não pode ter a liberdade de vir candidato novamente. O que vai dar errado para eles é o seguinte: Bolsonaro será mais forte como cabo eleitoral, como um grande líder da direita e nós vamos ver isso nessas eleições municipais da qual eu vou participar sendo pré-candidato a prefeito lá no Rio de Janeiro. Ele será um grande líder mais importante do que se ele fosse candidato a presidente da República. Bom, se ele formar uma base gigantesca através da sua popularidade, realmente ele teria um impacto grande. Eu né? não tenho dúvida disso, não é? E, e ele está Mas disposto ele tem que a fazer isso. As pessoas certas, né? Mas vai, vai. Porque vamos ser sinceros. Vai, porque ele está livre para isso é muito, agora. É muito amador. Olha mano. só. Não, Claro. É muito moleque lá. Isso mano. a gente é auto. Olha só. É, nós cometemos autofagia, cara. A gente se autodestrói. Não há unidade. Não sabe brigar, pô. Não, não só sabe. Só sabe apanhar. Não, não. E outra coisa. Eu já disse para eles lá no parlamento: vamos parar com a história de Lula, ladrão. PT, Partido das Trevas, e papapá, pá, pá, é Nine. vamos para com isso. Primeiro que o cara é presidente da República, tá certo? Então, segundo gente... que ele não é a cabeça certo. do sistema. E segun... Se cortar a cabeça do Lula, o sistema continua igual. E segundo, nós precisamos é defender o legado deixado pela direita através de Bolsonaro, que foi muita coisa. Que foi muita o, o, Olha só, você faz essa cara, porque. Olha só, porque, na verdade, a comunicação do governo foi tão ruim. Foi tão ruim, foi tão ruim não, cara, não que não nenhum, chega na não ponta é, aqui. Não, não é, teve esse problema é as também. entregas. Mas não é só isso, Otone. Cara, pensa, esse país está cheio de problema, mano. Várias reformas que a gente sabe que são ultra necessárias. Quais reformas foram feitas durante o governo Bolsonaro? Concordo com você. Nenhum, Agora você nenhuma, tem nenhuma reforma, cara. que entender somente uma Mas coisa. Que é esse, a gente de, teve de dois anos. Dois anos de pandemia, não, cara. Tudo bem, mas... Certo, o Congresso parou, mas tá só se pensava em salvar é o, o Brasil legado? aí da pandemia. Tá Bolsonaro teve um ano e meio de governo. Porque, não. na verdade, um ano e meio para ele governar realmente o Brasil. O resto nesse foi ano... governar o caos. Mas tudo bem. Se a gente pegar nesse ano. Você nesse... Eu Não, eu concordo tá. que ele teve muitos desafios. Eu não tô querendo tirar a complexidade da situação. E eu não vi. vim ser advogado aqui de Bolsonaro, não, pelo amor de Deus. É que eu conheço um Bolsonaro que eu preciso defender. É, não, tudo bem, você tem total certo, direito de, de, eu, isso de, eu acredito, de defender é? ele de gostar. Claro, Aí, claro, claro são suas claro. posições políticas. Claro. Não tem, é, a, a questão é, é: esse legado pode ser um. É, não, não existe de verdade. De, de, é, tipo, nada mudou de verdade. Pô, no primeiro ano que ele tinha mais força e Sim. não estava com pandemia, Sim. ele não conseguiu passar uma, a, a reforma da Previdência, uma reforma decente da Previdência. Pô, a reforma da Previdência que ele passou tirou dinheiro do povo brasileiro e jogou o rombo mais para trás foi só isso que fez. E, então, se a gente dá a primeira, o primeiro passo político que ele deu, onde, onde, ele, onde ele tinha popularidade e não tinha pandemia, não foi um passo realmente transformador. Então, eu não consigo enxergar esse legado, cara. É, talvez seja um legado mais de ambiente político, de ter, com, de ter é, sido aquele que a, inaugurou uma direita, tudo bem, mas se a gente for pensar em um legado de, de, de feitos como o Estado, feitos no Estado, não teve feitos. Infelizmente. Deixa eu só lhe falar aqui sobre, sobre um grande legado que, esse, que esses são números que provam isso, né? Provam isso. É, com todas as críticas que possamos fazer, e eu disse que eu já as fiz, sobre sobre o governo Bolsonaro, rapaz, a gente tem que admitir de que, de alguma forma, foi estancada essa roubaleira sistêmica que nós tínhamos aqui do país, principalmente. Faça a cara não, Monaco principalmente com as empresas é nacionais, não, cara, principalmente com essas empresas, olha nessa, nessas, nessas emendas parlamentar aí. Mas mano, peraí, aí, olha de só, um você milhões? também não vai querer que o cara 60 milhões, porra, que é isso não é não é, é assim, que o cara com não é se assim, o caráter de 513 deputados federais e de 81 senadores, não é isso? Eu não. tô falando o seguinte, aquilo que coube a ele aquilo que ele conseguiu, que era colocar gente técnica, gente que, gente que não é, é claro de que no último ano, até por uma questão de sobrevivência, ele teve que abrir o governo, óbvio, não é? Isso a gente sabe disso. E a gente sabe que porque ele ficou refém, não é naquele último ano ali. Isso eu sei disso. E eu sei o quanto custou isso aí para ele tá certo? Então, a, a, mas mais tá aí certas empresas começaram a dar lucro. Então, é não, boas. não é, então é esse, é essas coisas boas, certo? Que acaba sucumbindo diante das críticas que a gente faz, que a gente precisa defender. Tá fácil defender. Tá fácil diante do caos que nós estamos vendo por aí. Vindo por aí. É bom. É que as empresas continuam indo bem, né? No governo Lula, né? Não, não, não mudou. Pelo menos não tá dando prejuízo ainda, né? Mas pode ser que dê no futuro. A, a questão é: o Paulo Guedes. É, o Paulo Guedes é um globalista. Entendeu? Certo. Então, é, ele soube realmente estruturar as finanças das empresas, mas era para mandar dinheiro pros gringos. <laughs> então, teve coisas boas, cara. Mas. Mas a gente não teve a transformação que o povo brasileiro merece, tá ligado? É, olha só, quando, é, quando eu olho para o Brasil é, é, e aí eu, é, é, você me permite eu aqui falar sobre, não é assim, sobre o Rio de Janeiro por quê? porque acaba que o meu Rio de Janeiro ele é ele é ele é um ele é um retrato ele é um ele é, é um tô... protótipo ele é um protótipo do caos que se instalou na nação brasileira, tá certo? É, nós temos cinco governadores, cinco governadores que foram presos. Não é? Cinco governadores. Solto. E depois, todos soltos. Tomando tá certo? certo? A gente teve cinco governadores. Ai. Ou seja, a corrupção no meu estado e na cidade do Rio de Janeiro, ela é feita por quem? Pelos mesmos grupos políticos, só que vão mudando ali aquele roxinho, aquela carinha e tá... E é isso que faz com que hoje o Rio de Janeiro, quem é aqui de São Paulo, certo, é, não pense em fazer uma viagem para o Rio de Janeiro, eu por não um vou exemplo. Eu não vou. Eu fui é. para lá tive meu cartão clonado, certo? Quando eu fui. Ou seja, <laughs> o cara tem medo. O cara tem pavor de ir na minha cidade para ver tá assim mesmo. as belezas naturais. Que nós temos lá. Sim, a Agora, é muito por política. quê? Porque, na verdade, porque na verdade, a violência que você vive hoje na cidade do Rio de Janeiro, ela é fruto da violência que o mau caratismo dos políticos do Rio de Janeiro estão impregnando é, nas esferas de, de poder do meu estado, nas esferas de poder da minha cidade. Tá certo? Eduardo Paz está lá, 12 anos de mandato, ok? Meu irmão, o cara sai em 2016, certo? E deixa uma dívida para o Marcelo Crivella, não é? Que também não fez um bom governo, mas deixa uma dívida para o cara de 6 bilhões de reais. Sabe quanto que o pai esteve em oito anos de mandato no primeiro mandato dele e no segundo mandato dele? Teve as Olimpíadas e teve a Copa. Uhum. Foram 60 bilhões de reais. Bilhões de reais que rolou na cidade do Rio de Janeiro. Para hoje nós não termos, depois de 12 anos desse governo, nenhum legado. O que, que mudou de educação? O que, que mudou de transporte? O que, que mudou na área de segurança que ele nega o papel de que a prefeitura precisa fazer? Nada mudou na cidade do Rio de Janeiro. Mas nada mudou por quê? Porque enquanto o povo do Rio de Janeiro não entender de uma vez por todas de que nós precisamos votar com inteligência, pega a vida do cara, levanta a vida do cara. Se hoje o monarca quiser vir candidato, hoje é fácil Deus saber quem é o monarca, onde ele mora, o que, que ele fez. É, por quê? Porque tá aí a tá internet, internet para isso, é assim. cara. Só vota mal quem quiser votar. Nenhum político corrupto desse país veio de um país chamado Corruptulândia e que aportou aqui numa, numa, numa máquina espacial e que eles estão. Não, esses caras saíram do, do meio do povo. É um reflexo do que é o povo. Tá certo? Então, se nós não mudarmos a nossa mentalidade, e aí muda como? É com educação. É aí que é o problema, que demora. e, e, e demora. O pessoal não está investindo. Não, né? E não só demora, eles não querem investir. É. Hoje, na prefeitura do Rio de Janeiro, falta professor, cara. Falta professor numa cidade onde o orçamento é de 43 milhões de reais é, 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 é só para esse ano. Só para professores. Entendendo? Certo? Como é que pode isso? Então, a, a, o. O, o, o que nós estamos hoje aí vivendo, certo? Hoje o Rio de Janeiro, a cidade do Rio de Janeiro, hoje, tem um, tem, um, é, é, tem um PIB, tem um PIB maior do que Uruguai, cara. Maior do que Costa Rica, irmão. Maior do que o Líbano. Dava pra ser uma puta cidade, né? O que, que tá acontecendo com o Rio de Janeiro? É roubalheira Sim. é esquema, é Odebrecht, é máfia dali, é máfia de cá. A gente tem lá um, um, um transporte chamado BRT, uhum. certo? Que, que agora o prefeito tá dando uma outra maquiada e tá... E aí tá ele pintando. pega novos ônibus e tá, e tá. Ok, ok. Agora, você sabe a que preço que esse BRT está sendo reformado? Já é a terceira obra que faz nesse, nesse modal. Por quê? Primeiro ano, inaugurou o BRT. para inaugurar rapidamente, os caras acelerar a obra. Um ano depois, estava tudo quebrado. Em vez do Eduardo Paz cobrar dos, dos seus amiguinhos lá da Odebrecht esse conserto, não, financiou, nós pagamos. Ok. Depois disso, a arrebentou a, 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 novamente. Aí esse BRT. Está fazendo com uma qualidade ruim, E assim, nós estamos bagulho, agora pagando novamente dinheiro público novamente. Agora, sabe quem é que está consertando? É a mesma empresa ligada a Odebrecht, só que com outro CNPJ. Ah, sim, é a máfia, né? Então, é, é essa máfia que nós precisamos libertar. O Rio de Janeiro, a cidade do Rio de Janeiro, o estado do Rio de Janeiro, e precisamos libertar essa nação, porque ninguém aguenta mais. Mas isso só vai acontecer com educação. <laughs> é a educação que faz. O jovem nesse exato momento parar para te ver, para te ouvir, ouvir outros, tá certo? Pessoas que estão servindo ao país, tentando, cada um do seu jeito, despertar a nação, falar, cara, acorda, pelo amor de Deus. Sim, a gente tem direito de ser bem melhor, cara, aqui. A gente, a gente tem tudo, mano. O Brasil é pica demais. A gente poderia ser um dos países mais. Mais influentes do mundo, mano. O mundo não vive sem a gente. Sem dúvida alguma. É, a gente tem riquezas naturais vastas. É só tirar da terra e, e construir indústria. E da indústria a gente constrói produtos, produtos a gente vende pro mundo. Não é, Senna? Qual é a dificuldade de fazer isso? eu não sei se você lembra lá daquele governador chamado Wilson Witzel, uhum. lá no Rio de Janeiro. O do você, Sniper. É. Você <laughs> sabe por que, que o Wilson Witzel caiu? Hum. Eu era do partido dele, eu, eu era do partido dele, PSC. E, de repente, ele resolve achar que ele vai ser presidente da República. Entendi. E ele começa a, a perseguir poder, a família né? de Bolsonaro. Começa Ih, a perseguir, caralho. começa a perseguir. Bolsonaro me ligava, mostrava o que, que ele estava fazendo. Eu ia aí, uau, subia lá na tribuna, denunciava, ligava a minha rede social e tal. Uma pancadaria terrível. Pois bem, quando eu vi para onde que ele estava levando o meu Estado durante a pandemia... O que, que eu fiz? Eu pego todas as provas contra ele e protocolo isso na PGR. Vou lá em cima e protocolo. <laughs> Quando eu protocolo isso lá, a velocidade com que ele cai, nenhum governador caiu. Mas, mas ele por caiu quê? Mesmo. Por quê? Porque teve um cara que não tem rabo preso, apesar de ser do partido dele, uhum. mas não tinha rabo preso, que foi lá em cima, denunciou e esse cara caiu. Tá certo? Então, o que a política está precisando é de gente que não tem rabo preso, cara. Exato. É de gente que não tem rabo preso, é de gente que não coloca o caráter no balcão de negócio dessa porcaria. Um dia o meu filho Israel estava vendo, eu não sei se foi Neto ou se foi o Israel, mas eles estavam vendo é, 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 jornal comigo. E eles estavam questionando, um deles, por que que a gente ainda não por que, que eu ainda não tinha levado ele à Disney, não é? Porque o pai do coleguinha dele, que é policial, já tinha levado ele à Disney. Aí eu descobri de, de que o cara não é policial, de que o cara era miliciano e tal, tá, tá. Beleza. Entendi. Beleza. Aí, na hora que ele tá me cobrando isso, eu tô vendo a, a imagem do Cabral sendo preso e tal, tá, e tal. Tá. Aí eu disse assim, filho, sabe quem é esse cara aí? Ele disse. É, esse é o Cabral. Eu disse: é, você sabe por que ele está sendo preso? Ele disse: porque ele roubou. Eu disse: isso mesmo, porque ele roubou. Vai chegar a hora que o pai vai poder te levar na Disney, mas eu preciso fazer isso na hora certa e no tempo certo, porque nós temos outras prioridades aqui em casa, para que amanhã você não tenha vergonha. De ver seu pai ali no lugar do Cabral. É, os, os filhos do Cabral iam pra dizer todo dia, né? Tá entendendo? Ou seja, é esse o legado que eu tô deixando aí pros meus moleques. Tá cara. certo, tá certo. É esse é o legado. Né? Pô, meu irmão, aqui. Moraes conseguiu quebrar todos os meus sigilos. Todos. Todos. Bancário, telemático, que eu nem sabia o que, que era. <laughs> Celular, o cara quebrou tudo, irmão. Tudo. Tudo. Mantém as minhas redes sociais. Presa até hoje. Cara, se eu tivesse algum rabo preso, algum negocinho no celular, eu tava ferrado. Verdade. Se esse Bolsonaro tivesse alguma coisinha no celular dele, ele tava ferrado. O que fizeram essa covardia com ele agora é porque tiveram que inventar é, isso aí, alguma coisa, meu irmão. Isso aí tiveram que inventar, Porque não achavam nada do cara. Verdade. Foi muito fraco o que eles usaram Entendeu? pra caçar então, o cara. Muito porque, porque não achavam nada do cara. Então, é necessário que o povo brasileiro sabe sai monarque é, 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 olhe olhe com mais inteligência e entenda que a caneta na mão de um político safado ela mata mais do que o fuzil na mão de um traficante cara com certeza porque ela mata muito mais pessoas ela mata os futuros da vida. ela nação. mata o futuro que... isso o traficante mata hoje mata agora Sim. mas o político o mal político ele pode matar o seu futuro o meu futuro o nosso futuro e já matou né é isso é o país que a gente está vendo hoje é reflexo de sem dúvida os mortos sem dúvida alguma isso aí sem dúvida alguma eu quero te agradecer monarca aqui por esse espaço de valor. É? infelizmente eu, eu tenho que sair também Tranquilo. olha só eu vim assim de terno e gravata todo engomadinho, não é porque hoje eu ainda vou celebrar e ainda... Hoje um casamento lá no Rio de Janeiro ainda, não é? Vai pegar avião? Aí ainda é... pego avião, depois eu pego uma moto, porque senão eu não chego. Tu é motoqueiro ou não? Não, tu eu não um sou motoqueiro, aliás, eu tenho medo de moto terrível. <laughs> terrível. Tá aqui o Denis aqui, que me trouxe aqui de moto, mas eu tenho que andar de moto, porque senão hoje eu não caso lá o cara que eu. É moto mais Isso é que eu, é rápido, eu tenho é? que casar, não é? Você é pastor também? Eu sou pastor há 28 anos, não é? é hoje eu pastorei uma igreja, sou casado há 27 anos com a dona Silvana, tenho três filhos, Otone de Paula Neto, Esté e Israel, e sou um cara feliz, feliz porque ah, entendo que a política na minha vida ela é o complemento de um, de um chamado, assim como esse microfone aqui, esse espaço aqui que tentaram tomar de você e que você todo dia ressurge da cenas. por que, que você ressurge? Por que, que você não morre? Por que, que você não para? Por que, que você não desiste? Por que, que você não cala a boca? Porque ninguém consegue destruir um cara movido pelo propósito, cara. Eu preciso trabalhar, né? Você, não, <laughs> Eu não sei disso. Pagar. Mas você tem propósito? Não. Sim, sim. Aqui você tem propósito. Eu tenho. Você tem, é claro que você tem. Não é, não é, só, não, não é só a grana. É. Se fosse isso, eu Se for, burro. você ia fazer outra coisa também, eu já tinha pô. na verdade. Pronto. você Poderia estar ganhando muito mais do que você ganha com aqui, certeza, meu irmão. Mas o que te move aqui é o propósito. Então eu acho que eu acho que a gente precisa entender isso de que de que é possível a gente mudar esse país não podemos desistir desse país não podemos desistir desta nação eu não vou desistir do meu Rio de Janeiro e que cada um por favor é, mantenha-se vivo porque é esse o status quo que nós temos hoje é esse então vamos para esta guerra com inteligência Vamos para essa guerra com inteligência. Eu disse para esse cara aqui agora e vou repetir. O monarque, por favor, mantenha-se vivo, porque meu filho precisa te ouvir. Porque, porque essa geração precisa te ouvir, certo? Precisa ouvir as suas opiniões, às vezes tão criticadas, mas precisa. Porque monarque, você tem uma vantagem, cara. Até as merdas que você fala dá para virar adubo, cara. Tá entendendo? Tá menendo? Até a merda que você fala vira adubo, meu irmão. Porra, quando você meteu aquele negócio lá que eu achei um absurdo sobre o. sobre. o nazismo. É, é isso aí, sobre o nazismo. Sim. E eu te critiquei também. Uhum. Aí depois eu parei. Falei, pô, esse camarada. ele tá celebrando a liberdade mais do que eu consigo celebrar. Eu. Aí eu comecei a entender o que, que você quis dizer. Pode crer, certo? Sim, sim. Que para mim continua sendo um absurdo. Tudo bem, mas eu seu, entendi. Claro. Não, peraí. Mas eu entendi que na verdade você está dizendo assim, vem cá. Se aqui pode ter partido comunista que matou muito mais do que o próprio nazismo, que, que não pode ter partido nazista. Eu não é eu entendi. Você não está defendendo o nazismo. Não. Ninguém está defendendo nem o nazismo. O e nem o comunismo. Mas tá eu acho que se existem pessoas que pensam assim, eles têm o direito de falar numa democracia livre. Exatamente, né? exatamente. Então, é, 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 é essa liberdade que nós queremos aqui no Brasil. Não é para delinquir, não é para defender o absurdo, porque ninguém está defendendo o absurdo. Não é para levantar-nos contra as instituições, mas. Eu quero um país aonde eu possa criticar o político que eu votei, e que eu sistema, possa né? criticar <laughs> o, o sistema. sistema que eu estou vivendo e que eu possa criticar ministro do Supremo Tribunal Federal. É o mínimo do Mandemacão. Que, é que é um servidor público. Quem paga o salário dele sou eu. Quem paga. Quem, quem paga a minha estrutura de gabinete sou eu. Quem paga a minha assessoria sou eu. E agora o povo não pode me criticar. Por quê? Porque não pode. Por que não pode? Tem que criticar. Que tem que, é ele que Eu sou funcionário dele! Quem manda em mim é o povo brasileiro que paga o meu salário. Deve é ir. o povo do Rio de Janeiro que paga o meu salário. Então, quando eu voto errado, ele tem que entrar na minha rede social, que hoje eu não tenho, mas ele tem que entrar na minha <laughs> rede social e me bater. E dizer, você tá errado. Te corrigir, né? E eu tenho que me corrigir, cara. Sim. porque Porque eu tô lá é pra representar, não os meus interesses, mas o interesse desse meu patrão, que é o povo. Amém. Da hora demais, cara. Obrigado por ter vindo aí Cara, prazer, prazer, tá? Tem só uma pergunta, se puder responder, pra galera não ficar é? chateada. Vamos lá. Nem chega a ser uma pergunta, é só uma mensagem aqui, é grandinha. Ah. Eu vou ler aqui, ó. É do BR Cristoforos, Christof... acho que é o nome dele. Hum. Ele falou o seguinte: Albert Pike, maçom Grau 33, certa vez disse. Sempre que o povo precisar de um herói, nós lhe daremos um. Bolsonaro não é maçom, mas ele foi um peãozinho instrumentalizado pelos maçons, dentre vários, dentre vários outros políticos. Tanto é verdade que o Bolsonaro foi convidado a acabar com o seu próprio movimento, fazendo aquele silêncio misterioso após os resultados das eleições. Mações são serviçais da comunidade internacional, eles controlam a esquerda e a direita conforme for necessário avançar a agenda da referida comunidade. Não existe país nesse mundo que esteja imune a isso. Além disso, o narcotráfico internacional, com o apoio dos setores de inteligência, também exerce influência nas esferas de poder. Isso aí não é novidade para ninguém. Os escravos do capeta conseguiram conquistar esse mundinho podre sem chance de retorno à normalidade. Busquem Jesus Cristo não sozinhos, mas na igreja. É o melhor que podemos fazer. Concordo e digo o seguinte, com todo esse caos apresentado, eu continuo apostando na aposta do meu Cristo. Não desisti deste mundo, não desisti desse país, por mais difícil que as coisas estejam. Se Deus, que é santo, não desistiu deste mundo, mas enviou Jesus para pelo menos amenizar o caos que aqui está, porque eu vou desistir. Eu não desisto desse país, eu não desisto do meu Estado, eu não desisto da minha cidade do Rio de Janeiro, eu não desisto de acreditar que é possível ainda nós resgatarmos o que momentaneamente a gente perdeu. Basta eu entender que Monarque pensa completamente diferente de mim. Que eu penso completamente di diferente dele, mas a gente deixa as nossas diferenças para nos unir em prol de um projeto. Nós dois queremos o resgate da dignidade da política, do judiciário e do sistema desta nação. Nós queremos, se vão nos chamar de sonhadores, que nos chamem mais o que é a vida sem uma pitada de sonho e de ilusão. Ah, da hora demais. Muito obrigado. Valeu demais. Obrigado por um vindo aí. Manu. É nóis. Valeu. Até mais, galera. Tchau.